virá. Especiais Gavirá. Popper. Como o próprio nome coloca, né? É o Batalhão de Operações Policiais Especiais e que tem como missão primária atuar em situações de altas complexidades, né? Então, tomadas de refém, rebeliões em presídios, ações táticas diferenciadas. Então a gente costuma dizer que quando a nossa polícia militar ela não consegue mais chegar na solução de determinadas situações, o BOPE é chamado para resolver. Como eu disse, eu estava como subchefe do Copom. Mandou me chamar, assim, eu nem sabia para que era. Ele disse, olha, tem uma missão para você. Eu disse, pois não, coronel. Tem havido muita queixa aqui por conta de roubo de veículo. E eu quero dar um basta disso. Vou criar uma tropa de padrão companhia para que ela dê um basta disso. Quando eu soube que a CIOI tinha passado de CIESP para CIOI, eu fiquei muito contente, eu já estava em Nazaré. É uma tropa valorosa, corajosa, enfrenta a dureza com toda a sua coragem, até se preciso for com sua própria vida. We'll be right back.
São 30 anos de muita luta. A gente costuma dizer que literalmente nós derramamos sangue, suor e lágrima nesse solo, que a gente diz também que é um solo sagrado. Foram várias conquistas, várias operações em que nós estivemos à frente, várias vidas salvas, realizamos diversos cursos de operações especiais, formamos policiais de todo o Brasil praticamente. A inscrição aí pro COP, 11º COP, onde graças a Deus consegui terminar e após o término aqui estou. Já faz um ano e meio que estou servindo no Batalhão de Operações Especiais. Né? Eu fui formado no Batalhão de Choque, um curso específico para lá, e o secretário era então o capitão Wilton, né, que tinha há pouco tempo feito o curso de operações especiais no Golpe do Rio. Ele foi o secretário da minha escola de formação. E ao final da escola ele perguntou se eu tinha interesse de servir na então CIOI. E aí eu disse a ele que gostaria. E os testes já estavam acontecendo. Né? E aí eu cheguei, fiz a minha inscrição e comecei a fazer os testes. Em janeiro começou o nosso curso. E aí foi um dos cursos mais longos, né? Ele era um protótipo aí. E durou quase 6 meses, né? 5 meses e 22 dias, bem lembrados. Eu, quando eu estava na RP, eu trabalhava na GE2000, né? Era uma unidade que tinha quase 1000 homens. Eu admirava a CIOI. Depois que eu vim para aqui, eu comecei a amar, né? A gostar realmente da unidade. Então, é um sentimento de muito orgulho, né? Fazem 6 anos que eu estou aqui no BOP, pertencendo a essa tropa de operações especiais, né? E é de muita felicidade e orgulho por ter conquistado a minha vaga aqui e ter que representar essas lendas aqui do BOP. Não apreço que pague essa minha estadia aqui dentro e indo embora agora na reserva, estando aqui na unidade de operações especiais. E vai deixar saudade isso, sargento? Uma pergunta, vai, muitas. Isso aqui, como se diz, é a minha segunda casa. Lealdade, destemor, integridade serão os primeiros lemas dessa equipe sempre pronta a combater toda a criminalidade a qualquer hora, a qualquer preço. Idealismo como marca de vitória. Com extrema energia combatemos todos nossos inimigos. Criminosos declarados em igualdade derrotamos os omissos. Guerra sem tréguas, heróis anônimos, operações especiais. E o batalhão, com esse unido, não recua ante a adversidade. Com ousadia enfrentamos realidade. Vitória sobre a morte é nossa glória prometida. E o batalhão, com esse unido, não recua ante a adversidade. Com ousadia enfrentamos realidade. Vitória sobre a morte é nossa glória prometida. Operações Especiais Gavirá!